E aí, pessoal? Beleza? Pessoal, sejam todos bem-vindos no canal. Estamos aqui para mais um vídeo de pescaria bacana para vocês. Espero que Deus nos abençoe, mostrar a vocês aí uns peixinhos. E você que não é inscrito, eu convido você a se inscrever, ativar o sininho aí no cantinho para receber todas as notificações do canal. E comente aí nos comentários aí, deixa aí o seu nome, a cidade de onde você mora, você que se inscrever no canal. Ou até mesmo você que não é inscrito, deixa aí nos comentários para a gente estar mandando um abraço bem apertado para cada um de vocês. Eu peço a você a compartilhar também os meus vídeos aí, ajudar esse canal a crescer. Porque sempre, pessoal, eu estou orando a Deus pedindo para abençoar todo aquele que assiste e se inscreve no nosso canal. E a hora que chegar em 100 inscritos, pessoal, eu vou sortear uma réplica de uma bateria feita de latinha de refrigerante que eu faço. Eu vou estar mostrando no outro vídeo essa bateria que eu quero sortear quando chegar em 100 inscritos. E desde já, pessoal, um abraço bem apertado para cada um de vocês. Acompanha aí, fica ligadinho, nós vamos ajeitar aqui. Que Deus abençoe a cada um de vocês e que Deus abençoe a nossa pesca. E vamos embora para a pesca! Acompanha aí, pessoal, nós vamos ajeitar aqui. Puxou igual uma traíra bruta, pessoal. Mas ele também é um bruto. Olha que tamanho. É. Lindo, né? Tudo que Deus faz é maravilhoso. Thank you.
É lindo, olha. Mais um caboz. Olha como ele é lindo. A mulher hoje está dando couro em mim, pessoal. Mas também até agora eu só estou arrumando anzol. Pegou na beiradinha. Não preocupa não, daqui a pouco nós puxamos. Pegou na beiradinha da boca do bichinho. Nó. Na beiradinha, mais um pouquinho de rasgado e soltado. Eu vou pôr não. Escapuliu, jogou longe. Cadê? Onde caiu? Vamos ver o que que é. Não sei. Ah, traíra. Uma traíra? É. A mulher pegou uma traíra, pessoal. Podia soltar ela, né? Aí, pessoal. A esposa pegou uma trairinha aqui, ó. Aquela é pequenininha, eu vou soltar ela pra vida ali, beleza, pessoal? Acompanha aí. Vou mostrar eu soltando ela ali. Ah, ela aqui, pessoal. Vou achar um lugarzinho aqui pra me chegar aqui, pra me soltar ela, ó. Acompanha aí. Tem um lugarzinho bacana aqui, ó. Acompanha aí, pessoal, ó. Acompanha a soltura da bichinha aí, ó. Ah, ela aí, ó. Tá pequenininha, pessoal, tá vendo, ó? Vou soltar ela aqui, ó. Foi embora. Acompanha aí. Vamos continuar ali. Chama ele de tomba-morro e camboz. Em muitos lugares chama ele de sassá-mutema. Aí, caiu. Caiu, caiu. Escapuliu de novo, pessoal. Aí, ó. Mais um tomba-morro que a mulher pegou. Hoje a mulher tá dando couro em mim, pessoal. Até agora eu só tô assistindo.
correndo aqui. O bicho gritando aí. Não é não? Ó. Oh. Ó. Oh. Parece como um sapo. Sapo? É. Eu que tô com medo. Vai comer os peixes, vem pra comer. Aham. Olha o tamanho da rã. Pessoal, tem uma rã aqui. Vou filmar ela pra vocês verem. Acompanha aí, hein? Acompanha primeiro aqui. Opa, a mulher pegou mais um ali, pessoal. Mais um caboche. Eu tô falando que hoje eu tomo couro, pessoal. Mais um caboche. Olha lá, pessoal. Mais um que a mulher puxou, ó. Lá ia filmar a rã, pessoal. Acompanha aí que eu vou mostrar a rã ali, pessoal. Pessoal, tem uma bitela da rã aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo filmar ela aqui. Olha ela ali, pessoal, ó. Ela aí, ó. Ela aí, ó. Coisa linda, hein? Isso dá um frito, pessoal. Acompanha aí. Fica ligadinho, hein? Aí, pessoal, ó, mais uma traíra que a esposa pegou, pequenininha. Vou soltar ela pra vida de novo, hein? Acompanha aí, ó. Solta ela ali, ó. Uop! Solta ela pra vida ali, ó. Há um carro ali que busca, carrega animal, ó. Solta ela aqui, pessoal, ó. Foi embora. Acompanha aí, pessoal. Pessoal, soltei a brutinha lá. Começando a dar uns pingos aí, pessoal. Mas vou ver se eu tiro menos aqui também. E aí? Oi, John. Pegando uns cowboys. Aí, pessoal, ó. Minha esposa pegou a treirinha, ó. Vai lá, solta ela lá. Passa por lá, ó. Mostra ela soltando ela ali, pessoal. Aqui, ó, deixa eu chegar a câmera perto. Vai lá, solta ela. Vai embora. Aê. Acompanha aí, pessoal. Aí, pessoal, mais um, ó. Aí, ó. Mais um cabojinho.
Aí, pessoal, ó. Mais um caboz. Toma morro. Que, meu bem? Será que é fundo lá de cá? Não sei. Que legal, ó. A soltura dela ali. Aí, pessoal, ó, a trairinha que a minha esposa pegou, ó. Vou tirar aqui para dar a vida dela ali. Aí, pessoal, acompanha a soltura da trairinha aí, ó. Foi embora. Aí. Fica ligadinho, não sai daí não, hein? É isso aí, pessoal. Vamos encerrando esse vídeo por aqui. Como vocês viram aí, a pescaria de hoje foi essa aí. Eu só tomei o couro da esposa hoje. Ela foi abençoada hoje, tirou aí uns peixes bacanas para vocês aí. Soltamos aí umas trairinhas que ela pegou, como vocês podem acompanhar aí. Eu espero que vocês gostaram desse vídeo. Não deixe de se inscrever, ativa o sininho para receber as notificações do canal. Deixa aquele like bacana aí para dar uma força para a gente. E compartilhe meus vídeos, pessoal. Dá uma força aí, compartilhe os vídeos aí para os seus contatos aí. Que quando chegar a 100 inscritos, como eu disse aí no início do vídeo, vou sortear a réplica de uma bateria que eu faço de latinha de refrigerante, beleza, pessoal? Um abraço bem apertado para cada um de vocês. Que Deus abençoe grandemente a vida de cada um de vocês. Fique todo mundo com Deus. Valeu, pessoal! E fica todos com Deus. We'll be right back.